chamei você aqui porque eu tenho que contar um negócio pra você que você vai ficar tipo... What the fuck? Conta. Cara, não é um negócio que tipo, eu conto do nada, é um negócio que tipo, demora pra você entender. Conta logo, cara. Tudo bem, eu tenho poderes. Pronto, falei, eu tenho poderes. Para de brincar e conta logo, cara. Cara, eu tenho poderes. Eu não tô zoando. Poderes. Sim, poderes. Fala sério. Cara, eu tô falando sério. Cara, você deve estar pensando, o cara lê muito gibi, o cara lê muito história em quadrinho, o cara vê muito a série, mas não, cara. Eu tô falando muito sério. Isso é Tá, verdade. cara, conta mais sobre seus poderes. Depois que meus pais morreram na explosão da agência, que eu já te falei, a matéria escura tinha me atingido e eu fui pro hospital. Os médicos falaram que eu estava me curando muito, mas muito rápido. Eles falaram que isso não era normal. E daí, só por isso você tem Eu poderes? sei que isso parece ser impossível. Até eu não acreditei quando isso aconteceu comigo. Como aconteceu isso de você ter poderes, cara? E quais são esses seus poderes? Cara, eu estava andando aqui em casa e do nada meu peito começou a doer, aí eu comecei a sentir uma sensação de poder, aí meu coração começou a gelar, meu olho quase saindo pra fora, meu corpo começou a vibrar. Eu não sabia o que estava acontecendo, cara, mas a sensação Beleza, era... cara, eu acredito em você, mas quais são os seus poderes, cara? Eu tenho o poder de quase alcançar a velocidade da luz. É assim, surreal. Ok, então me mostra esses seus poderes. Não. Sim, Não, Harry, sim, por favor. sim e sim. Desculpa Não. isso, cara. O que aconteceu? Impossível explicar agora, cara. Beleza, então, vamos ver se você é rápido o suficiente. Filho da puta! Falei. Caralho! Mano, o que foi isso? Com uma super velocidade, cara. Mano, que foda! Será que você consegue voltar no tempo? Cara, eu acho que não. Ainda. E aí, o que você vai fazer? Cara, eu não sei, acho que eu tô pensando em roubar um banco, ou sei lá. Isso daí é maluquice! Brincadeira. Cara, falando sério agora, acho que eu vou usar meus poderes pra acabar com essa merda dessa corrupção, dessa merda desse Brasil. Mano, você sabe que isso daí é impossível, né? Eu acho que não.